Queridos irmãos e irmãs, hoje nos reunimos em oração, firmados na palavra do poderoso Salmo 9, um clamor profundo que nos lembra que Deus nunca falha em proteger seus escolhidos. Assim como ele fez com Josué, derrotando os inimigos de Israel e conduzindo seu povo à vitória, o Senhor se levanta hoje contra todas as forças do mal que tentam nos atingir. Quando tudo parece perdido, Ele se revela como nossa força, nosso refúgio seguro, trazendo justiça e livramento. Deus não é um espectador da nossa dor, Ele é o nosso defensor. Ele é nossa rocha firme e nossa fortaleza inabalável. Não importa a magnitude da batalha, sabemos que com Ele ao nosso lado, iremos conquistar a vitória. Se você ou alguém que você ama precisa de oração e proteção, coloque o nome dessa pessoa nos comentários. Vamos clamar juntos e confiar que Deus ouvirá nossa súplica. Agora, com fé e confiança, vamos nos entregar ao poder do Salmo 9. Senhor, Deus Todo-Poderoso, neste momento me coloco diante de Ti para clamar por Tua intervenção divina contra toda força oculta que tenta se levantar contra mim. O salmista declarou: repreendeste as nações e destruíste os ímpios, apagaste o nome deles para todo sempre. Sei que tu és um Deus de justiça, que não permite que os perversos triunfem, que não deixa impune aqueles que tramam nas sombras, que não abandona os teus filhos nas mãos dos que intentam o mal. Por isso, Senhor, eu clamo. Levanta a tua mão poderosa contra os inimigos invisíveis que tentam me cercar. Desmascara toda a artimanha do adversário, frustra os planos dos que tramam contra mim nas trevas e desfaz toda a emboscada espiritual que tenta me aprisionar. Senhor, lembro-me de José, teu servo fiel, que foi traído pelos próprios irmãos, vendido como escravo, lançado injustamente em uma prisão. Mas o Senhor estava com ele. O inimigo tentou destruí-lo, tentou silenciá-lo, tentou apagá-lo da história, mas o Senhor transformou a armadilha em exaltação, a traição em testemunho, o sofrimento em glória. E assim será comigo. Aqueles que se levantam contra mim para me enfraquecer verão o teu favor me exaltando. Os que tramam contra mim nas trevas assistirão à tua luz me guiando. Os que tentam fechar os meus caminhos verão o Senhor abrindo portas que ninguém pode fechar. Que os inimigos espirituais tremam diante da minha fé. Muitas vezes, Pai, os ataques não vêm de onde espero. Muitas vezes, o inimigo age de forma sutil, silenciosa, ocultando suas intenções, tentando tirar minha força pouco a pouco. Ele se esconde na inveja disfarçada, nos sorrisos falsos, nas palavras envenenadas que tentam desviar meu caminho. Ele se infiltra na desmotivação que surge do nada, na confusão que turva minha mente, nas distrações que tentam me afastar da tua presença. Mas hoje eu me coloco sob a tua luz, porque sei que nenhuma treva pode resistir ao teu brilho. Sei que nada pode ficar oculto diante dos teus olhos. Sei que todo laço preparado contra mim será destruído pelo fogo do Senhor. Pai, como o salmista declarou, os ímpios caíram na cova que cavaram, seus pés ficaram presos na armadilha que esconderam. Eu creio que aqueles que tramam contra mim semeiam a própria ruína. Que todo plano oculto, todo desejo perverso, toda trama feita nas sombras seja desfeito agora pelo poder do teu nome. Pai, não me deixes nas mãos dos que me odeiam sem motivo. Por isso eu peço, livra-me da cilada dos perversos, desvia meus pés das armadilhas preparadas, coloca um muro de fogo ao meu redor para que nenhum dardo inflamado do maligno me atinja. Sei que não há poder maior do que o teu. Sei que ninguém pode frustrar os teus planos para a minha vida. Sei que a justiça dos homens pode falhar, mas a tua justiça é eterna, firme e inabalável. Se os inimigos se reúnem em segredo para planejar minha ruína, que os teus anjos se reúnam para me guardar. Se tentam enfraquecer minha fé,
Que o teu Espírito Santo me fortaleça. Se preparam palavras venenosas para me difamar, que a tua verdade me cubra como um escudo. Se tentam fechar portas, que o Senhor abra janelas no céu. Se desejam me ver no chão, que o Senhor me erga e me coloque em lugares altos. Eu não temerei más notícias, não ficarei ansioso pelo que dizem nas sombras, não deixarei que a dúvida ou a insegurança invadam minha mente. Porque sei que sou guardado pelo Altíssimo, sei que sou protegido pelo Deus que nunca falha, sei que nenhuma arma forjada contra mim prosperará. Ainda que tentem me atingir, ainda que tentem me enfraquecer, ainda que se levantem contra mim, todos cairão, porque a mão do Senhor me sustenta e a sua glória é minha defesa. Se há palavras de maldição lançadas contra minha vida, que sejam anuladas e transformadas em bênçãos. Se há laços preparados para minha queda, que sejam desfeitos e revertidos contra aqueles que os criaram. Senhor, o salmista declarou que os ímpios serão apagados da memória, que suas obras serão destruídas, que seus planos não prevalecerão. E eu creio nessa promessa. Nenhum inimigo oculto poderá me derrubar, nenhum ataque nas sombras poderá me ferir, porque sou guardado. Por ti eu verei a vitória. Eu verei os que tramaram contra mim caindo diante da tua justiça. Eu verei os que riram da minha dor, testemunhando o teu favor sobre a minha vida. Senhor, Deus de toda glória, diante de ti me coloco em oração, porque sei que és o Deus que governa sobre todas as coisas. O teu nome é poderoso, a tua presença é irresistível, a tua majestade é inabalável. Tu reinas sobre os céus e sobre a terra, sobre tudo que se vê e sobre tudo que está oculto. Nada escapa ao teu olhar, nada está fora do teu controle, nada pode impedir o mover da tua mão. E hoje, Pai, eu clamo para que a tua glória se manifeste sobre a minha vida. Muitas vezes, a escuridão tenta esconder o teu brilho. As lutas tentam apagar a minha esperança. As dificuldades tentam me fazer duvidar do teu poder. Mas o Senhor é um Deus que se manifesta com fogo, que rasga os céus e desce, que faz tremer os montes, que move as águas, que levanta os abatidos e exalta os que confiam em ti. Eu creio, Pai, que a tua glória pode transformar a minha história, que o teu poder pode mudar os ventos ao meu favor, que a tua luz pode dissipar toda sombra que tenta me cercar. O Senhor é aquele que traz à existência o que não existe, que abre caminhos onde não há saídas, que faz brotar águas em terra seca. Assim como fizeste com o teu servo Moisés, abrindo o mar vermelho para que teu povo passasse a pés enxutos, sei que também abrirás caminhos para mim. Sei que as portas que estavam fechadas serão escancaradas. Sei que as muralhas que se erguiam contra mim cairão. Sei que todo obstáculo será removido, porque quando a tua glória se manifesta, nada pode permanecer do mesmo jeito. Pai, assim como no deserto fizeste chover maná do céu, assim como fizeste brotar água da rocha, assim como multiplicaste azeite na botija da viúva, eu clamo para que a tua abundância alcance a minha vida. O salmista declarou: o Senhor é refúgio para os oprimidos, uma torre segura na hora da adversidade. Sei que não serei deixado na escassez, sei que não ficarei no abandono, sei que os justos nunca serão desamparados, porque tu és o Deus da provisão. Se há portas fechadas, Pai, que se abram agora pelo poder do teu nome. Se há amarras financeiras tentando bloquear o meu crescimento, que sejam quebradas. Se há resistência espiritual impedindo a minha prosperidade, que seja anulada. Se há correntes invisíveis tentando me prender à escassez, que sejam destruídas agora. Eu creio que a tua glória se manifesta trazendo provisão, trazendo livramento, trazendo fartura, trazendo tudo aquilo que foi determinado nos céus para a minha vida. Senhor, lembro-me do teu servo Elias. Ele enfrentou tempos difíceis, dias de
seca, perseguição e escassez, mas o Senhor nunca o desamparou. O Senhor o sustentou com pão e carne trazidos pelos corvos, o alimentou na casa da viúva, o fortaleceu no deserto quando já não tinha mais forças para prosseguir. Assim como fizeste com ele, sei que farás comigo. Sei que não serei deixado sem resposta. Sei que mesmo nos momentos mais difíceis, o Senhor proverá. O Senhor sustentará. O Senhor cuidará de mim. Pai, que a tua glória seja vista na minha vida de forma inegável. Que os que duvidaram do meu Deus vejam o teu poder se manifestando. Que os que torciam contra mim assistam à minha vitória. Que os que desejaram minha derrota contemplem o teu favor me exaltando. Não para minha glória, mas para que o teu nome seja engrandecido. Não para minha vanglória, mas para que todos saibam que o Senhor é Deus. Que o Senhor honra aqueles que o buscam. Que o Senhor nunca desampara os que confiam em ti. Eu não coloco minha confiança no que é passageiro, coloco minha confiança em ti. Sei que não há impossíveis para o Senhor. Sei que a tua bênção enriquece e não acrescenta dores. Sei que o Senhor se alegra em abençoar os teus filhos. Se havia portas fechadas, agora estão abertas. Se havia resistências espirituais, agora foram desfeitas. Se havia barreiras no caminho, agora foram removidas. Porque o Senhor se levanta e o inimigo bate em retirada, porque o Senhor se manifesta e as trevas se dissipam, porque o Senhor ordena e tudo se transforma. A minha casa será abençoada, a minha família será próspera, o meu trabalho será frutífero, a minha vida será marcada pela manifestação da tua glória. Eu verei, com meus próprios olhos, as promessas se cumprindo, os milagres acontecendo, o favor do Senhor se derramando sobre mim, porque o Deus que fez rios no deserto é o mesmo Deus que eu sirvo. O Deus que multiplicou azeite na botija é o mesmo Deus que me sustenta. O Deus que fez o sol parar para Josué vencer a batalha é o mesmo Deus que luta por mim. Eu creio, Pai, eu creio que a tua glória já está sobre a minha vida. Eu creio que a tua abundância já me alcançou. Eu creio que o tempo da escassez acabou e o tempo da multiplicação começou, para a honra e glória do teu nome. Senhor Todo-Poderoso, elevo minha voz em exaltação ao teu nome, pois tu és Deus eterno, imutável, invencível. Nenhum plano teu pode ser frustrado, nenhuma promessa tua volta vazia, nenhuma palavra que sai da tua boca deixa de se cumprir. Desde a fundação do mundo, tua fidelidade jamais falhou, tua justiça jamais vacilou, tua grandeza jamais foi ameaçada. O salmista declarou: cantarei louvores ao Senhor, que habita em Sião, proclamarei entre as nações os seus feitos. E é isso que faço agora, Pai. Proclamo tua soberania, engrandeço teu nome, exalto teu poder. Porque o Senhor é o Deus que governa os tempos e as eras, que domina sobre reis e reinos, que estabelece o que ninguém pode revogar. Homens mudam, circunstâncias se transformam, o mundo se abala, mas tu permaneces o mesmo. Ainda que as nações tremam, tu és a rocha inabalável. Ainda que os céus e a terra passem, tua palavra permanecerá. Ainda que tudo pareça incerto, tu és o Deus que nunca perde o controle. Tu és o Deus que decreta e acontece, que ordena e se cumpre, que estabelece e ninguém pode impedir. Tu és o Deus que honrou José, mesmo quando ele foi vendido, caluniado e esquecido. O Senhor nunca perdeu o controle da história dele. Cada lágrima que José derramou estava sob o teu conhecimento. Cada injustiça que ele sofreu fazia parte do plano maior que tinhas para ele. E no tempo certo, Pai, tu o exaltaste. Tiraste José da prisão e o colocaste como governador do Egito, porque tua fidelidade jamais falha. Assim como fizeste com ele, Senhor, sei que também fazes comigo. Sei que mesmo quando as situações parecem adversas, mesmo quando as circunstâncias tentam me convencer de que fui esquecido, mesmo quando o inimigo sussurra que estou sozinho, tu permaneces comigo.
Sei que ainda que os homens se levantem contra mim, ainda que me tentem destruir, ainda que as portas pareçam fechadas, o teu plano continua firme. O Senhor nunca falha. Os teus olhos estão sobre mim, as tuas mãos me sustentam, a tua voz me guia. Ainda que eu não veja a resposta, sei que tu já estás agindo. Ainda que pareça que o tempo está demorando, sei que tu nunca chegas atrasado. Ainda que pareça que a espera é longa, sei que o cumprimento da tua promessa virá no tempo perfeito. Porque o Senhor é Deus de justiça, de fidelidade, de honra. O Senhor não se esquece dos que te buscam, não ignora as orações dos que clamam, não abandona os que confiam em ti. O Senhor nunca desamparou um justo, nunca deixou de cumprir uma palavra, nunca recuou diante de uma batalha. Por isso, Pai, hoje eu me levanto para declarar: o Senhor é o meu Deus e nele confiarei. Ainda que o cenário pareça incerto, eu te exaltarei. Ainda que os ventos sejam contrários, eu te louvarei. Ainda que a resposta pareça tardia, eu te engrandecerei. Porque sei que tu és fiel. Sei que teu caráter é imutável. Sei que teu nome é digno de toda honra e toda adoração. Tu és o Deus que nunca perde uma batalha, que nunca retrocede diante do inimigo, que nunca é surpreendido por nenhum ataque. Tu és aquele que tem o domínio absoluto sobre todas as coisas. O salmista declarou: o Senhor reina para sempre, estabeleceu o seu trono para julgar. Sim, Pai, tu governas. O mal não tem poder sobre tua autoridade. Os inimigos não podem te resistir. As trevas não prevalecem diante da tua luz. Por isso, hoje eu exalto o teu nome. Não pelo que podes fazer, mas pelo que tu és. Não apenas pelas bênçãos que concedes, mas pela tua majestade incomparável. Não apenas pelos livramentos que me dás, mas porque és digno de ser louvado em todo o tempo. Sei que posso confiar em ti, porque tu não és homem para que mintas, nem filho do homem para que te arrependas. Sei que tu me guardas, porque és o meu refúgio seguro. Sei que nada poderá me derrubar, porque tu és minha fortaleza inabalável. Senhor, eu clamo, não permita que os justos sejam envergonhados, não permita que os fiéis sejam esquecidos, não permita que aqueles que andam retamente sejam esmagados pelos ímpios. Quantas vezes, Senhor, pareceu que a justiça tardava? Quantas vezes o inimigo se levantou tentando roubar o que foi conquistado com esforço? Quantas vezes as trevas se colocaram no caminho para impedir que a recompensa chegasse? Mas o Senhor nunca se esquece dos teus filhos. O Senhor não permite que o justo seja humilhado para sempre. Não permite que o mal prevaleça. Não permite que o fiel fique sem resposta. Tu és o Deus que exaltou Ester quando tudo parecia perdido. Ela não era nobre, não era poderosa aos olhos dos homens, não tinha posição entre os grandes da terra, mas tinha um coração fiel, tinha uma alma rendida ao teu propósito, tinha uma vida que não se dobrou ao medo. E no tempo certo, Pai, o Senhor a levantou. O Senhor fez com que sua recompensa viesse diante de todos, fez com que sua fidelidade fosse honrada, fez com que sua história fosse marcada pelo teu favor. E eu creio, Senhor, eu creio que a tua justiça não falha. Eu creio que os que esperam em ti serão recompensados. Eu creio que a tua fidelidade se manifestará sobre minha vida. Eu sei que tudo aquilo que foi feito em verdade será honrado. Toda oração feita em secreto será respondida em público. Toda renúncia por amor a ti será retribuída com glória. Senhor, eu não quero atalhos, eu não quero recompensas construídas sobre mentiras, eu não quero vitórias que não venham das tuas mãos. Se for preciso esperar, eu espero. Se for preciso lutar, eu luto. Se for preciso confiar sem ver, eu confio.
Mas não aceitarei que o mal roube aquilo que foi prometido aos teus filhos. Não aceitarei que a injustiça permaneça. Não aceitarei que o inimigo se alegre com a aparente derrota dos justos. O Senhor declarou que os que semeiam com lágrimas colherão com alegria. E eu sei, Pai, que toda semente plantada na verdade, toda entrega feita com sinceridade, todo passo dado em obediência gerará frutos no tempo certo. Então eu profetizo. Toda honra que foi retida será liberada. Toda colheita que foi atrasada será acelerada. Toda bênção que foi travada será solta. Toda promessa que parecia distante se tornará realidade. O Senhor é Deus de retribuição. O Senhor é Deus que levanta os que foram humilhados. O Senhor é Deus que restitui anos perdidos. O Senhor é Deus que traz de volta tudo o que o inimigo tentou roubar. E eu creio, Pai. Eu creio que o tempo da resposta está chegando. Eu creio que o tempo da justiça está às portas. Eu creio que a tua mão poderosa se moverá em meu favor. Sei que nenhuma fidelidade passa despercebida. Sei que nenhuma oração é ignorada. Sei que nenhuma renúncia feita por amor ao teu nome será esquecida. Por isso, eu sigo firme, eu sigo confiando, eu sigo crendo, porque sei que os que esperam no Senhor jamais serão frustrados. O Salmo 9 é uma poderosa expressão de confiança e gratidão a Deus, proclamando a sua justiça, soberania e proteção. Ao longo deste salmo, vemos um contraste entre a aflição e a vitória, o lamento e a alegria, evidenciando como a justiça de Deus se manifesta de maneira perfeita e infalível. Cada versículo nos fala sobre um Deus que é incansável em sua defesa dos justos e que jamais deixa seus filhos desamparados. Através das palavras do salmista, somos lembrados da grandeza e do poder de Deus, e somos convidados a nos refugiar nele em todas as situações da vida. No início do salmo, o salmista declara: Eu te louvarei, Senhor, com todo o meu coração, contarei todas as tuas maravilhas. Salmo 9:1. Este é o primeiro passo para entendermos a ordem de Deus no Salmo 9. A gratidão e o louvor devem ser incondicionais, pois, ao reconhecermos a grandeza de Deus e todas as maravilhas que Ele realiza, nossos corações se abrem para a experiência do seu poder transformador. O louvor é a chave que abre a porta da proteção e da intervenção divina. Quando rendemos nosso coração a Deus em adoração, Ele se move em nosso favor. Através da adoração, Deus nos fortalece e nos prepara para enfrentar os desafios da vida. O Salmo continua a relatar como Deus se manifesta em justiça, exaltando o Senhor como aquele que faz justiça aos oprimidos. Salmo 9:9. Esta é uma afirmação poderosa. Deus não apenas observa a injustiça, mas Ele age em favor dos oprimidos, daqueles que estão sob a pressão das adversidades. Deus não é indiferente ao sofrimento de seus filhos. Ele é o juiz justo, aquele que corrige as injustiças e que vem em auxílio dos necessitados. Esta parte do Salmo nos ensina que mesmo quando as circunstâncias parecem difíceis ou até mesmo impossíveis, podemos confiar que Deus está trabalhando para trazer justiça e equilíbrio à nossa vida. Nada escapa ao olhar atento de Deus, e nenhuma injustiça ficará sem ser resolvida por sua mão poderosa. À medida que o Salmo avança, o clamor por proteção se intensifica. O salmista ora por livramento contra os inimigos e as forças do mal, pedindo a intervenção de Deus para que os inimigos sejam derrotados. Salmo 9:3. Aqui vemos um dos temas centrais do Salmo, a vitória sobre o mal. Deus é aquele que derrota as forças das trevas, seja contra inimigos visíveis ou invisíveis. Não importa o quão formidáveis ou ameaçadoras essas forças possam parecer, Deus é maior. E Ele tem o poder de subjugar qualquer inimigo, trazendo paz e vitória para o seu povo.
A nossa batalha não é contra carne e sangue, mas contra principados e potestades espirituais. Efésios 6:12. E por isso, somente em Deus encontramos a verdadeira força para vencer. Quando o salmista fala sobre a proteção de Deus, ele não está falando apenas de um auxílio momentâneo ou temporário, mas de uma proteção contínua, uma defesa que nunca falha. Os que conhecem o teu nome confiarão em ti, pois tu, Senhor, jamais abandonas os que te buscam. Salmo 9:10. Este versículo nos revela a fidelidade inquebrantável de Deus. Ele é aquele que nos guarda dia e noite, que não nos deixa sozinhos em nossos momentos de aflição. Deus não é um refúgio temporário, Ele é o refúgio eterno, a rocha firme sobre a qual podemos nos apoiar sem medo, e Ele jamais abandona aqueles que o buscam com sinceridade. Se você está passando por uma situação difícil hoje, lembre-se de que Deus não te deixará sozinho. Ele te guarda, Ele te sustenta, Ele luta por você. Por fim, o Salmo 9 nos leva à exaltação do Senhor como aquele que nos dá alegria e nos livra do mal. Ele é aquele que, mesmo em meio às dificuldades, nos proporciona a verdadeira alegria, aquela que vai além das circunstâncias. A alegria do Senhor é nossa força, e quando reconhecemos o seu poder, quando vemos a sua obra em nossa vida, nosso coração transborda de gratidão e louvor. O Salmo termina com uma nota de confiança no poder de Deus, na certeza de que Ele não falha e que sua justiça sempre prevalecerá. Em suma, o Salmo 9 é uma oração de confiança, de proteção, de busca pela justiça divina e de exaltação à soberania de Deus. Cada versículo nos lembra que, em meio ao caos, Deus é o nosso refúgio, nossa fortaleza e nosso juiz justo. Ele nunca nos abandona. Ele sempre age em nosso favor. E Ele é o Deus que transforma a tristeza em alegria, a derrota em vitória. Assim, ao meditarmos neste salmo, somos levados a um lugar de profunda confiança em Deus, sabendo que Ele está no controle de todas as coisas e que a sua justiça se manifestará a nosso favor. Em Cristo somos mais que vencedores, e nada pode nos separar do amor de Deus.